começa, 50, direita 6 sobre alto muito longo, fecha. E esquerda 4 sobre alto, boa sorte. 5, 4, 3, 2, 1, vai. 50, direita 6 sobre alto muito longo, fecha. E esquerda 4 sobre alto. E direita 3 sobre alto e não cortar, esquerda 2 fecha, longa, abre sobre alto. E direita 3 sobre alto e não cortar, esquerda 2 fecha, longa, abre sobre alto. Sobre alto, esquerda 6, 30, esquerda 6 sobre alto muito longo, fecha para 4. Direita 5 e esquerda 5, longa, abre sobre alto, 80. Alto e esquerda 3, longa, fecha. E cortar direita 4 sobre alto, 130 sobre alto. Direita 4 sobre alto, 50, alto, e esquerda 3 fecha sobre depressão. E direita 4 abre sobre alto, e esquerda 4 fecha. Abre flat sobre alto, 80. Esquerda 5, para manter a direita sobre 30, alto e esquerda 4. E direita 5 sobre alto. E esquerda 6, abre pelo meio sobre salto, 50. Pelo meio sobre alto e salto duplo, 100. Não cortar, direita 6, 60. Direita 4, abre sobre alto. E esquerda 5, abre sobre alto, 60. Alto e não cortar, esquerda 3, abre flat pelo meio sobre alto e direita 6, 50. Esquerda 6, abre sobre alto e direita 5, devagar, 80. Direita 6 sobre alto, 60. Curva esquerda, gancho escondido. Abre, subida, 100.
Esquerda 6 longa sobre alto. E direita 6 extra longa, fecha para 3 nos postes. Abre 40. Mantenha a esquerda sobre alto duplo e direita 6 sobre alto muito longo, fecha para 4 lenta, abre sobre alto. E curva gancho escondida, direita. Sobre alto, fecha para 2, fecha. Esquerda 5 longa, abre 140, alto longo e direita 4. Esquerda 4, abre 70. Esquerda 4, súbita 100. Esquerda 6, sobre alto, após os troncos 60. Direita 5, abre sobre alto. Cortar, direita 4 sobre alto, 30. Direita 4 sobre alto, devagar, esquerda 5, descida e direita gancho. E esquerda 5 longa, fecha para 3 sobre depressão. Abre longa. E esquerda 5 longa, fecha para 3 sobre depressão. Abre longa sobre alto. Sobre alto, salto, devagar, 50. Direita, gancho aberto, escondido. Esquerda, 5 sobre alto, 40. Esquerda 5, sobressalto, abre 50. Esquerda 3, abre 70. Mantenha a direita sobre alto, sobre chegada. E esquerda 4, longa, não cortar, troncos e parar. Muito bem. Como o carro estava nessa etapa? Você quer fazer alguma mudança na próxima parada de serviço?